Está a gravar. Take 4, cena da mãe. Estou. Então, mãe, como é que estás? Eu também estou bem. Como é que queres que eu esteja? Estou igual, não é? É um dia igual aos outros. Mais do mesmo. Oh, mãe, por favor, mas o que é que queres que eu te diga? Estou igual. Não há nada a fazer, não é? É o que é, pronto. O que é que achas que eu fiz? Estou a pintar. O que é que eu posso fazer? Pintar. Só. Não, oh, mãe, por favor. Por favor, não me faças isso. Eu estou bem, não quero que venhas cá. Eu não quero dar trabalho, eu não quero chatear, eu não quero dar trabalho a ninguém. A sério, por favor, não quero incomodar ninguém. Não me faças isso. Eu sei que tu vens cá com todo o gosto, mas não, por favor. Está tudo bem. Ah, a minha vidinha é isto. A sério, por favor, não quero chatear ninguém, não quero dar trabalho. Por favor. Oh, Luís, acho que está lá para dentro, sei lá, nem sei. Sim, ele ajuda-me, claro que me ajuda, não é? Também se não for ele a ajudar-me. Está tudo bem, nós estamos bem, sério. Está tudo bem, tá?